vamos ver isso aqui. Eles estavam prendendo os lobos. Pra quê? Eu não faço a menor ideia. Eles estão criando os lobos. Estão tentando criar um lobo aqui. Mas não vai durar muito tempo essa criação de lobo, não. Tá bem. Opa. Ah! Ok. Passei agora. Gente, mesmo procurando assim tudo, pegando tudo, eu ainda deixei umas coisinhas pra trás, tá? Eu sei disso, eu já vi. Aquela parte lá do velho, eu deixei minhas coisas pra trás. Tem que eu tava com pressa, pessoal, de seguir modo história. Eu tô ansiosa pra descobrir. Tô muito curiosa a respeito desse modo história. E é por isso que eu fui mais rápido e acabei deixando ainda alguns itens. Depois eu vou ser mais rápido ainda, que eu já vou ter pego tudo. Como eu tô ansiosa pra saber qual é a história, né? O mistério, aí eu não voltei pra trás não pra pegar. Eu tô pegando o que me aparece aqui, né? O que eu vou descobrindo aqui e tal. Mas o que eu posso, depois eu vou embora. O que ficar assim pra trás, né? Uma coisa ou outra assim que eu vá precisar. Se eu for precisar, se me fizer falta, depois aí eu pego. Eu gosto de zerar o jogo em várias categorias, em todas elas, pra desbloquear as coisas. Favela. Voltei pra favela, putz, meu. Ai, meu Deus. Não, eu voltei só de manhã. Meu Deus amado, eu acho que uma das coisas que todo mundo vai fazer assim que chegar em casa vai ser dormir. Porque o povo aqui não tava dormindo aqui preste. Porque assim, a gente tá num lugar hostil, a gente só dorme aqui o que foi estritamente necessário pra repor as forças e ainda com o olho aberto e o outro fechado, porque cheio de bandido aqui. Eu tava infestada de bandido. Ai meu Deus. E o médico aí com essa coisa? Pronto. Ai ai. É coragem ver uma pessoa fazer uma coisa dessa. E não pode olhar pra baixo de jeito nenhum, porque se olhar dá uma vertigem, menino. Provavelmente é isso que deve acontecer. Dá uma... Eita, meu Deus, mas a volta também. Cadê o negócio? Pronto. Vamos lá. Pegar o bondinho. Pronto, vamos lá curtir a viagem. Ai, meu Deus. Aproveitar isso aqui. Eu acho que aqui foi coisa da Segunda Guerra Mundial que eles fizeram pra levar a coisa lá pra cima, né? Laura, are you there? Não, tô não. Alex said that you're on your way down. Imagine. I should be there soon. I need to tell you something. What's going on? I don't think we can leave this island. Something is keeping us here. I have to go back to the monastery. Are you sure? Yes, Sam. I need you to keep this to yourself for now. I'm going to help Reyes. Olha meu cabelo, menino. Tá um pau aqui, ó. Cabelo da Lara. Tá uma ventania. It's the only way. Alright. You be careful. Nossa. O vento aqui, ó. Sem falar que o cabelo também deve estar sujo, né? Tanto tempo dormindo mato, terra, né? Chuva, terra, o cabelo deve estar bem sujinho.
Tem trocadilho. Falta ainda uma roupa, se eu não me engano, pra mim usar. Meu Deus amado. Outra coisa. Outra escalada. Ou melhor, deslizar. Ainda bem que estou de luvas. Ainda bem que a Lara aqui tá de luva, viu? Porque fazer aquelas coisas que ela faz com... né, pra escalar com a corda, pra deslizar assim e tal. Opa, peraí. Eu tô de luva? Não, parece que eu tô sim, parece que eu tô sim. Ai, meu Deus, isso aqui tá difícil demais. Aí, aí vai conseguir. Ai, meu Deus, tem gente aqui. É os pirata. É os pirata voador. Meu Deus, tá vindo os pirata voador de tudo quanto é lado. Misericórdia, como é que trouxeram o navio, por sinal, pô, pra cá? Meu Deus, eles querem fazer o navio voar? Esse navio aqui é do tempo da minha avó. Da minha avó. Isso aí, parece que tá bem chiquinho, viu, isso aqui. Olha. Olha o estado do navio, meu Deus. Só que tá, vai pra prela, olha. Misericórdia. Por que eu tenho que manter essa velharia? O navio já tá caindo. Me pergunto, como é que trouxeram um negócio, um tóxico desse pra cá, meu Deus? Como é que se traz um navio pra uma altura dessa, meu Deus? Eu não entendo. Dá pra prela ver o que tem aqui. Menino. E pra segurar esse negócio aqui tem que ser bem forte, viu? Tem que estar tudo bem. Mas eu percebo que como se passou muito tempo, né? A coisa não tá tão boa assim, né? Porque já tá caindo o negócio. Sem falar que explodiu, né? Alguma coisa tá escolhendo. Ai, meu Deus, tô me dando um tiro. Que gosto da minha roupa. Vai pra lá, rapaz. Você tá querendo que eu vi queijo, é? Olha, era cara. Vai pra lá, bando de canário. Matar, matar. Show! Na parede, eu vou tomar posse desse navio. Eu vou ser a capitã. Show daqui. Eu não falei que show. Eu precisei destruir a cidade e vocês ainda não aprenderam, rapaz. Não se mexe com uma garota. Ixi, meu Deus. Ferrou. Ai, menino. Não quebrou os ossos, Lara passou perto, hein. Ai, meu Deus. Ok, agora estou destruindo o navio. Abandonar o navio, minha gente. Abandonar o navio, eu não quero mais esse navio. Podem ficar com ele, eu não quero mais não. Fica quieto. Você acha que eu vou obedecer, meu parceiro? Cara, você acha mesmo que eu vou obedecer? Isso é só porque você falou que ia pra mim ficar quieta, cara. Tu acha que eu vou deixar você atirar em mim, rapaz? Vai falar dos teus sonhos. Falou! Se ferre sozinho no navio. Você quer um navio, amigo? Fica com ele. Ai, meu Deus. Eles não estão... Ai, meu Deus! Ai! Não! Ai, quase que foi na minha cara. Mais um pouquinho na minha fuça. Cai em terra, filho. Mais ou menos, só que ainda não tá na terra. Tá muito alto pro meu gosto. Pronto, vamos escorregando. Ai. Puxa. Gente, eu cliquei no botão e não foi. Eu coloquei no B e não foi. Ela não trocou de corda. Eu cliquei no B várias vezes e não foi. E meu controle tá ligado, não tá ligado nada. Ó, pronto, agora sim. Ela trocou de corda. Ai. Opa. Ai.
Opa! Morri! Também é o jogo, como assim? Me joga pra baixo? Não. Será que eu posso pular ali? Não sei porque ela tava escorregando deitada, será? Eita, meu Deus! Quando eu errei ali atrás, errei aqui na frente. E uma cada 10 meninos. Agora eu tô lascada e arriada. Depois de uma queda dessa, ela morreu. E vocês viram a queda que ela levou ali, rapaz? Caiu nos pés ali, o negócio. Nossa senhora! Deve estar doendo os ossos dela até agora. Não é como eu tô aqui no desespero, ela deixa pra sentir dor depois. Mas quando ela chegou em casa, que adorvei, menino, não tenho certeza que ela tá tudo bem. Foi pra um hospital todo mundo. Depois foi descansar. Todo mundo em casa. E provavelmente passaram uns 2-3 anos bom, né? Ou mais, sem querer saber de aventura de novo. Ou então caso fosse pra alguma aventura, uma aventura mais leve, sabe? Sem tanta coisa. Porque aqui, meu Deus, a mulher ficou. Nossa! Depois de uma aventura dessa aqui, acho que a Laura passou uma férias de anos, viu? Sem trabalhar. E aqui eu lude de novo. Pois não, não sei. Será que no Rise of the Tomb Raider ela já tá investigando a morte do pai dela? É outra coisa. Ou é só no Shadow? Não sei, eu vou ver. Vou deixar pra ver quando for jogar lá. Por isso, se você já tiver jogado o Rise of the Tomb Raider, por favor, não me diga. O que vai acontecer é que eu quero descobrir isso lá. Eu quero descobrir isso lá. Não vi nada do jogo. A única coisa que eu vi foi só um trailer já. E já tem muito tempo que eu vi esse trailer. Outra coisa que eu vi. O trailer eu já vi há muito tempo. Mas eu já vi uma foto dela. No Rise of the Tomb Raider quando eu fui. Pegar. Eu não me lembro o que eu fui pegar. O que eu fui olhar. Que eu acabei vendo uma foto dela. Mas só isso. Eu não vi mais nada do jogo. Eu não sei o que vai acontecer. Então por isso você. Se já tiver jogado, não me conta. Pronto, tem aqui umas coisinhas. É, minha filha, a gente vai parar isso e depois vamos embora, né? Pra casa. A Sam, eu espero que ela não seja pura de fugir daqui de novo. Eu espero que ela não confie mais em estranhos. Principalmente num certo conhecido. Tem um certo conhecido que custa nunca mais deu as caras por aqui. Mas eu não confio nele, que é aquele Dr. Whitman. Aquele professor. Por isso é bom nem mesmo confiar nele. Não é bom confiar nem naquele que é conhecido. E nem no desconhecido. Não, mas francamente essa ela foi muito inocente. Como é que ela foi confiar e ficar contando história e tal. Ficar conversando com um cara que ela conheceu aqui na ilha do nada.